Eu estou tentando, Matheus, mostrar isso aqui e entender também, né? Certo? Eu estou fazendo a sombra aqui. Vou descendo agora, viu? Ah, o pescoço do bicho ali. Ah, ele tá com um bichinho dentro, né? Da boca, né? Isso aí é O grandão. Tá comendo outro bichinho, né, Matheus? filhote aí. Filhote. Então, pronto. Agora vamos explicar melhor. Aqui é esse cara que você usou para fazer esse dinossauro. Certo? Ainda tá fazendo, né? Tem outros ainda. Tá bom. Agora Tem também o Rex aqui para brigar. deixa eu ir até o chão. Ah, que bicho grande. Meu Deus do céu, dá até medo, né, Matheus? Um Aqui. desenho, isso Eita, tem mais coisa ali que eu nem tava percebendo. Sim, aqui é o quê mesmo? Um crocodilo? Cacharadão não, né? Que ele tá. Ali é uma onda gigante que vem, é? Uma essa é cachoeira. uma cachoeira. E ele vem tá querendo pegar a cauda desse dinossauro aqui, né, Pra Matheus? devorar. Pra devorar. Não faz nem ideia que vai acontecer. Certo. Aqui E até embaixo. aqui, ó, você Ah, viu? sim, mas tá aparecendo mais coisa aqui. O que é isso aqui em cima? Esses Esse bichos voadores. aqui é. Esse aqui Aqui em cima, esse bicho voando aqui é o tal é do. o que? Isso 4. Que são quatro? Tem mais Ele tá surpresa. aqui. Ah, rapaz. Ele tá preparando pra aterrissar aí. Então, eu tô mostrando aqui a Isso imaginação desse rapaz. Ele pediu uma é escada, queria uma perto escada mesmo. grande. Ele brigou comigo que eu trouxe escada Isso pequena. aqui é. Isso aqui é. Pode tirar o óculos um pouquinho agora, que esse óculos ele até quebrou uma perna dele aqui. Ele tá com conjuntivite e eu também. Eu peguei dele. Hoje, 15 de outubro, né, Matheus? Sim, Matheus. Agora deixa eu explicar melhor isso aqui. Isso aqui é ovo de dinossauro? Ai, ele tá saindo um filhotinho, né, Matheus? Um filhotinho saindo já ali, né, Matheus? É, mas só que o queixo 4 tá lá olhando. Espera que esse já morto e aí. Eita, tira esse bicho aí, senão vai quebrar tudo. Foi o que eu fui ter que fazer uma sombrinha. Isso, bota no chão. Matheus, tá show de bola, Matheus. É muita Obrigada. imaginação, Matheus. Você vai fazer mais o quê, Matheus? Depois eu tô esperando lá. Vai fazer, vai fazer, vai O outro fazer. vai atrás lá de briga. Pois vai fazer, vá. Pra tomar a mulher do outro. Mulher? É. A companheira, né? É. Mulher é mulher. Eles vão fazer uma Feminino batalha. de homem. Vai. Eu faço. Solta essa sombrinha aí e vai fazer. Não, Eu não sei nem interromper isso aqui. Eu não sei como é que funciona esse celular aí, não. Agora eu vou fazer um pé aqui. Suba o seu calção que tá mostrando o cofrinho. Tem que apertar esse. Deixa, vai fazendo, vai. Você sabe dar o nome disso aí? Sabe mesmo? Vai lá ajeitando esse calção aí. Você já sabe fazer. Vamos que. Tá brincando comigo, Eu tô filmando aqui, pronto. Mas vai pra internet. Você não ficou nu? Amarra isso aí, rapaz. Ele sabia? O que é bigogo? Perigogo? Ah, que tem piriguete, né? Perigoto, perigoto. Não, você não é perigoto nem piriguete. Piriguete é mulher, perigoso você não é não. Bora, macho! Perigoso, que é aquele que faz exibição. Ah, é? Homem que faz exibição é perigoso, é? Ah, tá bom. E mulher? Piriguete. É? Então você não é perigoso. Não. Tá bom. Foi eu que inventei essa palavra. Você que inventa, você inventa cada coisa, né? Bora, Matheus. Que você vai falar exibicionista? Eu não sou exibicionista, né? Fica mais fácil de se compreender, Agora né, meu Deus? ele tá aqui. E o que é isso aí mesmo? Ele aí, ó. Ele barulho atrás do outro. E é um pequenininho? Não, ele é grande, só que tá de longe ele. Ah, de longe. Sim, e aí? Terminou esse desenho? Tá quase. Tá quase? Agora vamos ver os aquáticos. Ainda vai fazer os aquáticos? Não, tá aqui ele. Não, eu vou interromper agora. Eu vou interromper. Tá bom. Tá bom. Aqui pra contar a história. Olha como eu desenhei a piscina. Ah, você desenhou alguma coisa dentro do tanque aí? Pô, a gente tá comendo aí um tubarão. Rapaz, isso não é mais um desenho, é uma montagem. Tem que fazer parte aqui, parte do outro lado. Vou interromper. Tá bom.